Fala as coisas, eu não sei nada. Não. Que foi, padre? Então você é aquela sacra o quê, menina? Você é aquela sacra, olha aquele filho aqui. Mais conhecido. Ô, filha puta, chama aí, boa tarde. Tá bem? Tá. Ô, Antônio. Antônio, é a tua, tá, tá almoçada, um bem cá, vou pôr um copo, pronto. Cala a boca, meu. Dá um Antônio, faz agora. Ô, tá com a cara, tá no zéu, tá pra... Dá um Antônio. Pra botar as cabras, viu? Ai, cara. Até a décima vez que eu ligo, meu, e estás a dizer que não tá aí, tu vai, vai melhor foder outro, cara. Dá um Antônio já, meu. Tá bem, pronto. Olha, anda cá pra um copo de papo. Vai, meu, cala-te, meu, isso é treta, mas dá um Antônio, ô, cabrão do caralho. Tá bem, pronto. Eu vou te matar, meu, eu vou te matar, é sério, meu. Tá bem, puta mãe. Ó, um cinto. Tá aqui a barriga. Tá aqui a barriga. Tá bem, pronto. Tchau. Não quero saber, não viste? Olha. Não, meu sacana, eu vou te apanhar, filho da puta. Uou. Sim. Olha aqui, esse cara. Olha aqui o aparelho que está na vida do um dia deixo a ver a casa dela, tá? Se não liga.